Tu iria pra um Big Brother? Eu iria, pô. vamos junto? Claro, mas eu teria uma condição. Você teria que levar dados. Não, eu teria que levar maconha. Dados e maconha. Produção. Eu não vou te perguntar não, se peraí, tu peraí, peraí, foi tocar. Peraí. Eu aqui, ó. Pô, Thiago, é muito difícil. Eu gosto de todo mundo aqui na casa, mas... O Monarca segue sem dados. Por isso, pra eu mim, vou votar isso é inadmissível. Minha indicação é o Monarca. Eu tenho que me manter coerente com os meus princípios. O meu voto hoje é do Monarca. Caralho, que viagem. Cara, eu tô tirando todas as minhas informações do cu aqui no programa. Isso é difícil. Eu sou um cara que, porra... Na real, vota pra eu sair que eu quero fumar maconha muito mais. agora faz o discurso pra Prioli sair, vai. A indicação dela. Mano. Pra ela sair? É, não, a indicação, você vai indicar. A Prioli tem muitos dados, tá difícil. Não consigo conversar. Ela não me deixa em paz. Não me deixa em paz. Eu vou falar, vou cagar, mas cadê? Quais as estatísticas de prisão de ventre nos Estados Unidos? ela não dá valor à minha criatividade na hora de eu criar os meus dados. Pô, é, eu quero que valorize o cu, por isso que eu tiro a priori do... O Data Foda. Data cu. Eu vim aqui pra fazer propaganda do Data Foda. Esse é o meu projeto.